porcaria! Silêncio! Deve estar bêbado! O que disse? Bem, suponhamos que isto seja Naruto. Mas o que significa? Uma bandeira da Europa. Errou. O anúncio de... Mama Luigi? Não! Esse filho da p... significa... Quero fazer cocô! Ouviram bem? Quero fazer cocô! Por exemplo... Se vire... Naruto! Tem uma garrafa, significa que essa garrafa contém... Ready? Go! Estiver onde tem coisas de Nintendo DS. E vocês colocam a mão. Puta vida! E agora tá pegando fogo, bicho! E morreu. Bravo! Bravo! Bravíssimo, seu Madruga! Bravo! Incrível! Fantástico! Eu não vejo, Madruga! Que porcaria!